Uma das recomendações do Ministério da Saúde é ficar atento aos cacos de vidro no alto dos muros. Dona Evaldina, o que foi que o soldado recomendou à senhora? Para mim dar uma olhadinha, subir numa escada, dar uma olhadinha, que o vidro que tiver um pouco de água é para mim encher de areia, que aí não tem problema. Que aí o mosquito não fica lá na água. Porque aí não tem água e não tem jeito dele ficar. Aí eu falei para ele que o meu sobrinho vai vir aqui e ele vai subir na escada e pôr areia onde tiver caco de vidro com alguma gota de água. Porque inclusive eu tô com a dengue, né? E não tô podendo subir a escada, fazer muito esforço. Só isso.